Natal Encantado de Bacabal já está chegando. Dia 17 ao dia 26 vai acontecer o Natal por parte da Secretaria Municipal de Cultura. Ao nosso lado, o secretário Ger, que vai trazer os detalhes de como vai funcionar as atrações, a Prata da Casa, que vai ser mais uma vez valorizada nessas ações. Exatamente. Bom dia a todos. O Natal da gente ocorrerá do dia 17 de dezembro agora, a partir das 18 horas na Praça Santa Terezinha, e vai se estender até o dia 26, né? Com a presença do Papai e da Mamãe Noel, recebendo ali toda a população de Bacabal para registrar, tirar uma foto, levar uma pequena lembrança. Teremos a presença da praça de alimentação, dos vendedores ambulantes, não é isso? A presença dos artesãos bacabalense, dentre muitas outras atrações que vão dar brilho, dar, digamos assim, aquele glamour às noites natalinas bacabalense. É determinação do nosso prefeito que façamos o melhor pela nossa cidade. E atendendo ao pedido da população, vamos realizar o nosso Natal ali na Praça Santa Terezinha. Sempre fico encantado com aquelas luzes de Natal, que inclusive a cidade de Bacabal já está completamente decorada, ornamentada, que é para a chegada desse momento especial e também o ano novo que está se aproximando. Exatamente. Todos os trabalhos de luzes, de iluminação, certo? De segurança estão sendo montados ali, voltados para receber o nosso público, certo? A noite é da família bacabalense. Traga a criança, o papai, a mamãe, o titio, a titia, o vovô e a vovó. Não deixem os nossos idosos em casa. Levem para o Natal da gente. Há quem diga, não é? E é fato que a velhice, em sua maioria, ela traz desprezo e solidão. Então é um momento para tirarmos, não só agora, sempre, mas um momento para tirarmos os nossos velhinhos, nossos idosos, aquelas pessoas que nos criaram, que nos educaram, que deram sua vida por nós. Levem para prestigiar, levem todas as noites, acompanhem-os, certo? A noite é da população de Bacabal, é da família bacabalense, certo? Serão 10 dias de intensas atividades, de atrações, a nossa banda Santa Cecília, orquestra de flauta, a presença das Mamães Noéis, presença dos DJs com repertório natalino, presença de bandas e cantores do público gospel, do evangélico, do público católico, quer dizer, todo um repertório natalino voltado para atender a festa do Natal de Bacabal. Sem contar que é um local já tradicional, que há muitos anos vem acontecendo essa festa, mas esse ano tem um gostinho especial com essa reornamentação da Praça Santa Terezinha, voltada a dar aquele brilho especial para uma das principais praças da nossa cidade. Exatamente, essa foi a preocupação do prefeito Edvan Brandão e da nossa administração, como eu disse, atendendo ao pedido da população de Bacabal. Então a nossa Praça Santa Terezinha, eu tenho certeza que Bacabal vai lotar, tanto a zona urbana quanto a zona rural. Todos estão convidados a fazer parte dessa festa. Essa festa não é minha, não é somente do prefeito Edvan Brandão e nem da administração, é da população de Bacabal. Nós estamos ali para atendê-los e atendê-los bem e tornar essas noites algo importante para ser relembrado como um dos melhores natais da história da nossa cidade.